Seja bem-vindo, torcedor do Band Esportes, ao Autódromo Internacional de Santa Cruz do Sul, de onde nós vamos acompanhando, a partir de agora, a quinta das oito etapas da temporada 2017 da Fórmula 3 Brasil. Daqui a pouquinho, pilotos e carros na pista. Enquanto temos imagens dos pilotos saindo da pista para a formação do grid, veja aí o carro multicolorido do Emílio Padrão e os pilotos partindo em volta de apresentação sob comboio do safety car, que é o Porsche 911 Carreira, pilotado pelo Preto Fincato. Aí estão as feras já buscando o devido aquecimento dos pneus Pirelli. A pole position, mais uma dele, é do Guilherme Samaia, da equipe Cesário. Ele tem a seu lado, na primeira fila do grid, o Giuliano Rauti, da RDC Motorsport. Na segunda fila, nós temos o argentino Hernán Palazzo, pela Prop Car Racing, e o Christian Hahn, da Cesário Fórmula. Na quinta posição, o pole position da categoria Academy, o Igor Fraga. Em sexto, vai largando o Enzo Elias, pela High Tech Racing, também piloto da Academy. Sétima posição para o Emílio Padrão, que vem pela categoria principal da Fórmula 3. O oitavo colocado é o Léo Barbosa, da Fórmula 3 Academy, pela equipe Prop Car. Na nona posição, o gaúcho Pedro Goulart, também da RDC Motorsport, piloto da Academy. E em décimo lugar, o Leonardo Souza, da Kemba Racing. Pilotos que já vêm se posicionando aí pela reta principal do Autódromo Internacional de Santa Cruz do Sul. Vamos para o início da segunda metade da temporada de 2017 da Fórmula 3 Brasil. Já aí todo o pelotão que vai se posicionando, vai acender a luz vermelha. Quando ela apagar, vai estar valendo a primeira prova na quinta etapa da Fórmula 3 Brasil 2017. A extensa reta do Autódromo de Santa Cruz do Sul, uma reta em declive. Vai subindo o giro dos motores, vai subindo também o batimento cardíaco de cada um dos pilotos, e eles partem. Espalham o pelotão na reta de largada do Autódromo de Santa Cruz do Sul. Guilherme Samaia vem para manter a primeira posição. Olha como vai abrindo ali o Christian Hahn para tentar uma tomada de curva. Mas interessante, o Emílio Padrão, que quase levanta voo na traseira do carro do Christian Hahn. Aterriza ali o carro do Emílio Padrão. O Christian já bateu o cinto, já vai deixando o carro. Não completou nem a primeira curva o Christian Hahn. Acabou atingido ali pelo carro do Emílio Padrão. Enquanto você viu no relance da imagem que o Giuliano Rauti assumiu a liderança da prova. Os pilotos vêm pela parte mais sinuosa do circuito de 3.530 metros do Autódromo de Santa Cruz do Sul, e o safety car vem para a pista para a remoção dos carros do Padrão e do Hahn, envolvidos nesse acidente logo na primeira curva de corrida. Aí o Samaia já vem de novo na primeira posição, Raul é o segundo. Vamos ver mais uma vez. Olha aqui, pela linha da direita vinha o líder, o Guilherme Samaia. O Padrão vem lá atrás com o carro número 17. Tentou o mergulho para cima do carro da Prop Car Racing. Acabou não conseguindo frear tanto quanto precisava. Com isso, escalou a traseira do carro do Christian Hahn, que você viu ali, voltando a pé para os boxes da Cesário Fórmula. Preto Fincato, o piloto do safety car, já tomou o caminho dos boxes. Os pilotos da Fórmula 3 Brasil vêm ganhando velocidade. Ladeira abaixo pela reta principal do Autódromo de Santa Cruz do Sul, bandeira verde. Olha como vem o Raul te defendendo posição, toma a linha de dentro. Na frenagem para a curva 1, por fora Guilherme Samaia. Para assumir a primeira posição, por fora eu sempre aplaudo. Aí você vê o Pedro Goulart, você vai de carona com ele pela chicane, na descida que vai levar os pilotos lá para a curva da ferradura, essa aí. Olha só como os carros da Fórmula 3 contornam rapidamente a curva da ferradura. Mais uma vez você vai de carona com o Igor Fraga. Igor Fraga, que é piloto da Pro Car Racing, a equipe do Dárcio dos Santos. Igor Fraga, que chega a Santa Cruz do Sul com 7 pódios em 8 corridas disputadas, vem em busca do 8º pódio dele, vem em busca, quem sabe, de mais uma vitória. Ele que já ganhou 4 vezes. E aí o Samaia, que vem na liderança, em busca da 8ª vitória dele na temporada de 2017 da Fórmula 3 Brasil. Aí o Samaia já apontando na reta para o complemento da volta. Emoções da Fórmula 3 Brasil que você acompanha na tela do Band Esportes. Raul não perde contato não, vem ali na terceira posição o Hernán Palazzo. O quarto é o Igor Fraga, tá aí o Igor Fraga na quarta posição. E olha ali como vem mergulhando o Leonardo Souza para cima do Enzo Elias. Leonardo Souza, que é piloto da categoria principal da Fórmula 3. O Enzo Elias, que é o segundo colocado entre os pilotos da Fórmula 3 Academy.
na primeira prova da etapa de Santa Cruz do Sul. O circuito dos mais seletivos do automobilismo brasileiro. Novidade para muitos dos garotos da Fórmula 3 Brasil, enquanto o Raul, você vê, em plena temporada de caça ao líder Guilherme Samaia, piloto da Cesário Fórmula. A Cesário Fórmula, que foi campeã de todas as temporadas até agora da Fórmula 3 Brasil. Em 2014 e 2015, dois títulos irretocáveis do Boa Praça Pedrinho Piquet. No ano passado, o título do Matheus Iório. E por enquanto, quem vem dando pinta de manter, de tentar manter pelo menos, essa supremacia da equipe do Augusto Cesário, é esse garoto aí do carro número 77, Guilherme Samaia, que vai pilotando inclusive com a mão contundida, efeito de um acidente que ele sofreu na programação de treinos livres. Fórmula 3 Brasil, que você acompanha na temporada 2017, aqui no Band Esporte, sempre pelo esporte. Guilherme Samaia, na única corrida que ele não ganhou em 2017, foi quinto colocado. A segunda prova da etapa de Curitiba, que teve como vencedor o Murilo Coleta. E um detalhe que você, que acompanha a Fórmula 3 Brasil, já deve ter notado na etapa de Santa Cruz do Sul. O Murilo Coleta, piloto da Cesário Fórmula, e o irmão dele, o Marcel Coleta, também piloto da equipe Cesário, mas na Fórmula 3 Academy, o Murilo na categoria principal e o Marcel na categoria Academy, não estão na pista. Não participam da etapa de Santa Cruz do Sul, os irmãos Coleta. Mais uma volta sendo completada. Veja aí, Guilherme Samaia, trazendo junto dele o Giuliano Raúti. Os dois já têm alguma vantagem em relação ao argentino Hernán Palazzo. Essa fera que o Dárcio dos Santos foi buscar lá no automobilismo da Argentina, multicampeão de kart, também já experiente, apesar da pouca idade, tem 16 anos, já experiente em categorias de monopostos. O Dárcio dos Santos, para quem não sabe, é tio de uma fera que já passou aí pela Fórmula 3 e que com certeza o fã do automobilismo conhece bem e preza muito. Rubinho Barrichello, campeão da Fórmula 3 inglesa no início dos anos 90, teve sua participação na Fórmula 3 sul-americana em 1991. É sobrinho de Dárcio dos Santos. Veja aí, o Samaia já abriu um pouquinho em relação ao Raúti. Enquanto você vai de carona com ele, com o líder da prova, o líder da temporada, Guilherme Samaia, carro número 77. Olha só toda a velocidade que vai sendo desenvolvida pelo carro do Samaia. A Fórmula 3 é a categoria mais rápida do automobilismo brasileiro. E aí vamos com o Igor Fraga, quem vai dando carona para você na descida para a curva da ferradura. Ele deixa para trás a chicane. Essa chicane que é um ponto desafiador, sobretudo por ter pouca área de escape. Quem errar ali vai ter problemas. E aí o argentino, a fera, Hernán Palazzo da equipe Prop Car Racing. Cesário Fórmula na primeira posição com Guilherme Samaia. RDC Motorsport em segundo com Giuliano Raúti. E a Prop Car em terceiro com Hernán Palazzo. Veja aí o Samaia, tranquilo na liderança. Não tão tranquilo assim nesse trecho sinuoso, até que não, mas normalmente ele procura no espelho retrovisor e vê ali o carro do Giuliano Raúti, que mantém contato. Enquanto você viu Pedro Goulart, piloto que ganhou a temporada na Fórmula 3 Academy como prêmio pelo título brasileiro de kart que ele conquistou em 2016. Enquanto vamos tomando mais uma velocíssima carona com o Guilherme Samaia pela pista de Santa Cruz do Sul, veja só, primeiro e segundo colocados praticamente sozinhos na reta dos boxes. Agora apontou lá ao fundo da imagem o terceiro colocado, que é o Hernán Palazzo. O Guilherme Samaia, que se aproximou dos 176 km por hora de média na volta que garantiu a ele mais uma pole position na etapa. Guilherme Samaia da equipe Cesário F3, a equipe tricampeã da Fórmula 3 Brasil, vem liderando a temporada. Aí você vê o carro número 12 do Hernán Palazzo, justamente do argentino. Voltamos com o Samaia lá na liderança.
E agora vamos lá com o Enzo Elias, da Fórmula 3 Academy. Você vai passeando, conhecendo todos os carros da Fórmula 3 Brasil. Temporada que chega à sua segunda metade em Santa Cruz do Sul. Depois teremos a etapa de Londrina no mês de setembro, a etapa de Goiânia no mês de outubro e a etapa de Interlagos no mês de dezembro, definindo a classificação final da quarta temporada da Fórmula 3 Brasil. Vem lá o Hernan Palazzi, terceiro colocado. Atrás dele, o Igor Fraga. Esse mineiro nascido no Japão, que começou a correr de kart com 3 anos de idade, que é o líder da categoria Academy na Fórmula 3 Brasil 2017. Aí o Samaia, que tem todo esse S de vantagem sobre o Juliano Raul. Mais uma volta que vai sendo aberta pelo líder da temporada. Aí você vê os dois pilotos da Procar. Opa, e aí problemas, hein? Foi embora um pedaço do carro do Samaia. Foi embora um pedaço do carro do Samaia. Vamos ver de novo, olha só. Como a proteção, aparentemente só a carenagem, mas a proteção do motor ali falou tchau e foi embora sem a menor cerimônia. Momento atípico para o líder do campeonato, para o Guilherme Samaia. Enquanto você tem aí a imagem do argentino fritando o pneu, Hernan Palazzo, sai por aí. Não, Palazzo, volta para a pista. O Igor Fraga, que é o quarto colocado, que é o líder da Fórmula 3 Academy, vem a uma distância um pouco maior. E olha aí o Samaia, nesses momentos finais de prova, enfrentando problemas. Não, foi só uma carenagem que voou, veja só. Tenta aceleração e não consegue, já passou o Raul. O Samaia tira para a grama ali, vai dando pinta de abandono. Pode ser a primeira vitória de Juliano Raul na Fórmula 3 Brasil. Parou o Samaia, vai tirando o volante. É fim de prova para ele. Raul vai na liderança, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Aí você vê Palazzo e Fraga. O Igor Fraga brigando pela liderança da Fórmula 3 Academy, viu ali o Samaia já fora do carro, né? Está aí o Palazzo. A bandeira indicando ali a condição atípica de aderência na reta dos boxes. Cuida, Palazzo! Fritou pneus de novo ali ao fim da reta. Vamos com o Igor Fraga. Vamos com o Igor Fraga na descida da chicane. Eles vão para a curva da ferradura. Igor Fraga, que é o primeiro colocado da Fórmula 3 Academy. E o Palazzo gostou de fritar pneus, hein? Pode estar enfrentando problemas de equilíbrio com o carro número 12, o Hernan Palazzo, enquanto o Juliano Raul vem acelerando para o que pode ser a sua primeira vitória na Fórmula 3 Brasil. O Guilherme Samaia tem a volta mais rápida da corrida. O Guilherme Samaia marcou 1 minuto 12 segundos, 795 milésimos, na oitava volta de prova. Aí você vê mais uma vez Leonardo Souza, paranaense de Curitiba. Logo atrás do Leonardo, quem vem? Vem o Enzo Elias. O Enzo Elias, piloto da Fórmula 3 Academy. Ele que inclusive venceu corrida já na temporada de 2017. Foi o vencedor da segunda prova em Interlagos, lá na segunda etapa. E aí o líder geral, Juliano Raul, que vem acelerando para a primeira vitória dele na Fórmula 3 Brasil. Veja aí o pedaço de carro do Samaia no meio da reta. Vinha ali o carro do Igor Fraga. Raul mais uma vez. Instantes finais da primeira prova na etapa de Santa Cruz do Sul, abrindo a segunda metade da temporada. Aqui no relance da imagem, o Pedro Goulart, que tem volta de desvantagem. Aí você vê o argentino Hernan Palazzo, estreia dele com pódio por enquanto na Fórmula 3 Brasil. E o Igor Fraga, que vem para mais uma vitória na categoria Academy. Ali temos o Raul cumprindo mais uma vez a sequência de S's do Autódromo de Santa Cruz do Sul. Já vem para apontar na reta de chegada o Juliano Raul, com o carro número 112, para ver a bandeira quadriculada. A festa dos integrantes da equipe para Juliano Raul, a primeira dele na Fórmula 3 Brasil. Chegou enfim o dia do garoto Juliano Raul, a primeira vitória na temporada, a primeira vitória na categoria. O Juliano Raul,
que vinha de 6 pódios consecutivos na Fórmula 3 Brasil. Veja ali como vai chegando o Hernán Palacio para estrear com o segundo lugar. Juliano Raúl é o primeiro, Hernán Palacio é o segundo, Igor Fraga é o terceiro, fica com a vitória na categoria Academy. Léo de Souza falou que queria pódio, aí está o pódio dele, é quarto colocado na geral, é terceiro na categoria com Léo Barbosa em quinto, depois Enzo Elias, Pedro Goulart, Guilherme Samaia, Emílio Padrão e Christian Ram, as 10 feras que vieram para essa primeira prova da etapa de Santa Cruz do Sul. E o momento que ele tanto esperou, a primeira vitória na Fórmula 3 Brasil de Juliano Raúl. Raúl, Palacio e Souza, os três primeiros colocados na primeira prova da etapa de Santa Cruz do Sul. E aí temos o pódio da categoria Fórmula 3 Academy. Enzo Elias ficando com a terceira posição, mais um pódio para o Enzo Elias, terceiro colocado. Olha, até o boné é do Ayrton Senna. É fã do Ayrton Senna ao extremo. O paraibano Leonardo Barbosa, segundo colocado. E a vitória, mais uma dele, do líder do campeonato da Fórmula 3 Academy, o mineiro nascido no Japão, Igor Fraga. Igor Fraga, Léo Barbosa, Enzo Elias, os três primeiros colocados da Fórmula 3 Academy na primeira prova da etapa de Santa Cruz do Sul. A pole position é de Enzo Elias, da Hightech Racing. A seu lado, na primeira fila, vai largando o Léo Barbosa, da Procar. Terceiro colocado é o Léo de Souza, da Kemba Racing. Na quarta posição, Igor Fraga, da Procar Racing. Quinto colocado, também da Procar, é o argentino Hernán Palacio. Na sexta posição, Juliano Raúl, da RDC Motorsport. A mesma equipe do sétimo colocado no grid, que é o Pedro Goulart. Guilherme Samaia, líder da temporada, vai largando em oitavo com o carro da Cesário F3. Na nona posição, Christian Hahn, também da Cesário F3, fazendo mais uma participação na temporada de 2017. O Christian Hahn, ele que já está alçando voos lá no automobilismo internacional. E o décimo colocado é esse aí, é o Emílio Padrão. Acendeu a vermelha, quando apagar vai estar valendo. Já se lança lá pela esquerda da imagem. O Guilherme Samaia tomou um chega para lá, vem tentando manter a primeira posição. O Enzo Elias, e olha onde já está o Samaia. Na tomada da curva 1, Guilherme Samaia. Da oitava para a primeira posição, uma belíssima largada. Tomou um chega para lá. O Emílio Padrão vai se recompondo aí na fila. Olha só o efeito que a cabeça do piloto, que o pescoço, recebe na troca de marcha. Guilherme Samaia de oitavo para primeiro. Nesse início de segunda prova na quinta etapa da Fórmula 3 Brasil. Aqui na pista de Santa Cruz do Sul. É a primeira volta de corrida. Samaia tem a primeira posição. Atrás dele vem ali o carro da Procar. É o carro do Hernán Palacio. Juliano Raúl é o sexto colocado. Vem buscando posição ali em cima. Ou do Leonardo Souza ou do Enzo Elias, né? Ali do Leonardo Souza. Quem vem à frente dele? Emílio Padrão. Buscando sua adaptação, é a primeira volta dele em corrida na Fórmula 3 Brasil, já que abandonou a prova que acompanhamos agora há pouco por um acidente logo na largada. A primeira volta vai sendo completada e o Samaia já abrindo vantagem em relação ao Hernán Palacio. Vem o Chris Hahn para ser o terceiro colocado, já colocou de lado, já vem para fazer a ultrapassagem sobre o Igor Fraga. Aí você vê Juliano Raúl já ganhando posição em cima do Leonardo Souza. O Enzo Elias fechando a porta para o Emílio Padrão na saída da curva 1. Aí o Samaia lá na curva da ferradura. Hernán Palacio, Christian Hahn, Igor Fraga, Juliano Raúl, agora é o quinto. O sexto é Leonardo de Souza, o sétimo é Enzo Elias. E na bota do Enzo Elias vem ali o Emílio Padrão. Emílio Padrão, que é piloto do Dopamina Endurance, cumprindo jornada dupla no fim de semana em Santa Cruz do Sul. Na verdade, um fim de semana de jornada tripla para ele, que você viu, fez a ultrapassagem sobre o Enzo. Por quê? Porque o Emílio Padrão vem a Santa Cruz do Sul para participação na Fórmula 3 Brasil, também no Dopamina Endurance, e terminando a corrida, vai direto para São Paulo para no domingo tomar parte do... Haja fôlego, hein? Haja fôlego! Aí você vê o Chris Hahn já colocando uma pressão e tanto para cima do argentino Hernán Palacio. É a briga que vale o segundo lugar. Abriu o Chris Hahn. Vem pela linha mais intermediária da pista. Vai tentar por fora. Abriu para fazer tomada. Vem por dentro o Palacio. Segura Chris Hahn. Sensacional manobra do Christian Hahn. Por fora eu sempre aplaudo. Christian Hahn para ser o segundo colocado.
uma manobra sensacional, ousada, do Christian Han para tomar a segunda posição do Hernán Palazzo e para estabelecer uma dobradinha da Cesário F3 nesse início de segunda prova na etapa de Santa Cruz do Sul. Olha aí, foi lá fora, desgarrou um pouquinho o Chris Han. Com isso chegou de novo o Hernán Palazzo. Você vai de carona com o Igor Fraga, que tem a quinta posição na prova nesse momento. Ali à frente dele já vai o Giuliano Rauti. Veja aí, Chris Han, Hernán Palazzo, Giuliano Rauti, segundo, terceiro e quarto colocados. O Han passou e abriu, hein? Olha só o que ele já tem de vantagem sobre o Palazzo. E o Palazzo agora recebendo pressão do Giuliano Rauti. Enquanto o Samaia completa mais uma volta na liderança. Já vem com 5 segundos de vantagem sobre o Han, que é o segundo colocado. E o Rauti não desiste. Quer saber de mais um pódio? Já sentiu o gostinho da vitória na Fórmula 3 Brasil, Giuliano Rauti? Olha só, passou o Samaia. Ele que vem em busca da 8ª vitória dele em 10 corridas da temporada de 2017. E aí a briga pelo terceiro lugar segue animada. É Brasil e Argentina. O duelo que a Fórmula 3 eternizou nos anos 80 e 90, também na década passada. O duelo que vai marcando agora a briga pelo terceiro lugar. Bom negócio para o Han. Enquanto o Palazzo vai defendendo o terceiro lugar dos ataques do Rauti, o Han consegue abrir um pouquinho de vantagem. Pode até pensar em abrir temporada de caça ao Guilherme Samaia, ao companheiro de equipe que é o líder da prova e que vem tomando a curva da vitória para o complemento de mais uma volta. Carro número 77 para o Guilherme Samaia. Veja aí o Rauti. Carro da RDC Motorsport. Já passou o Samaia aqui pela curva 1, vai passando o Han. Vem Palazzo trazendo sempre a reboque. O carro do Rauti, na imagem anterior eu tive até a impressão do Rauti estar sozinho na pista, que nada. Tá ali logo à frente o argentino Hernán Palazzo, que procura no espelho retrovisor e vem inteirinho o carro número 112 do piloto brasileiro da RDC Motorsport. Já deixou a ferradura para trás de novo o Samaia. Por onde vão passando agora o Palazzo e também o Rauti. Momento de frenagem ao fim da reta. Vai colocando de lado para disputar a posição com o Léo Souza. Por dentro Emílio Padrão. Por fora o Léo Souza. Padrão levando a posição em cima do Leonardo Souza. Enquanto nós vamos revendo aí a largada da prova. Da imagem on-board do Giuliano Rauti. Viu como passou ali como um foguete. O carro do Guilherme Samaia veio por fora. Armou o bote direitinho. Essa saiu das pranchetas do Samaia, hein? De oitavo para primeiro. Na reta de largada, sensacional desempenho do líder da temporada. E aí, é com o Igor Fraga que nós vamos tomando uma carona agora. O Igor Fraga que largou da quarta posição, também veio aqui pela direita da pista. Passou acelerando e passou bastante pela placa dos 100 metros, hein? Conjunto de plena eficiência dos carros da Fórmula 3, permitindo aos pilotos que exercitem também todo esse arrojo. Ali Leonardo de Souza e Enzo Elias. Leonardo de Souza da equipe Kemba Racing, o Enzo Elias tem o carro número 73 da Hightech Racing. Já vai mostrando o bico do carro, inclusive, para os espelhos retrovisores do Leonardo de Souza. No visual, um referencial que nós temos para identificar os carros da Fórmula 3 Academy é aquele adesivo vermelho, um vermelho bem vivo, no bico do carro. Aí o Samaia vem abrindo caminho em meio ao tráfego. Teve gente saindo do box lá e me pareceu ser o Christian Han, que tinha a segunda posição na prova. Aí você vê o Giuliano Rauti colocando volta de vantagem no Pedro Goulart. Como eu disse, os carros da Fórmula 3 Academy têm uma potência limitada, uma potência menor que os carros da Fórmula 3 na categoria principal. Tá aí o Samaia. E já vem lá o Rauti na segunda posição. E o Hernán Palazzo é o terceiro. E era mesmo o Christian Han quem vinha ali lento pela saída de box, vinha tomando contato com a pista de novo. Não é definitivamente o fim de semana dos sonhos do Christian Han. Perdendo tempo aí nos boxes, enquanto o Samaia vem na liderança tranquila. Aí vamos vendo o Leonardo de Souza. Lado a lado ali com quem? Com o Léo Barbosa. Léo Barbosa da equipe Propcar. O Enzo Elias também chegou e passou. Enzo Elias, que é mais um piloto
da categoria Academy. E o Christian Hahn, apesar dos problemas, fazendo a volta mais rápida da prova, em 1 minuto 13 segundos e 10 milésimos, com 174.1 de média. De média, você viu agora há pouco, pela onboard do Emílio Padrón, que é o piloto que vem buscando sua adaptação, vem buscando seu ritmo na Fórmula 3 Brasil, como ele chegou lá na frenagem ao fim da reta dos boxes a 240 km por hora. Enquanto o Samaia vem pelos instantes finais de prova para confirmar sua oitava vitória em 10 corridas na temporada da Fórmula 3 Brasil. Uma campanha irretocável do garoto Guilherme Samaia, que vem cada vez mais despontando como favorito ao título de 2017. Título que foi de Pedro Piquet em 2014, que foi de novo de Pedro Piquet em 2015, que foi do Matheus Iorio na temporada 2016. E que por enquanto vai se desenhando de uma forma muito sorridente, muito positiva para o trabalho do Guilherme Samaia, que já vem pelos instantes finais de corrida, que já vem cumprindo pela última vez a sequência de S's do Autódromo de Santa Cruz do Sul. Ali você vê o Yannis, enquanto aponta na reta para ver de longe bandeira quadriculada, Guilherme Samaia! Mais uma dele na Fórmula 3 Brasil. Irretocável e de ponta a ponta depois de uma belíssima largada. Depois de saltar de oitavo para primeiro, ainda antes da primeira curva de corrida, o Guilherme Samaia faz as pazes com a vitória. Aí você vê o Igor Fraga comemorando mais uma dele na Fórmula 3 Academy. E depois de 26 voltas de prova, Guilherme Samaia é o primeiro colocado, com Giuliano Rauti em segundo, com Hernan Palazzo na terceira posição. O quarto colocado é o Igor Fraga, vencedor mais uma vez na Fórmula 3 Academy. A quinta posição é do Emílio Padrón. Sexto lugar para o Enzo Elias. Sétima posição para o Léo Barbosa. Enzo Elias e Léo Barbosa são segundo e terceiro na Fórmula 3 Academy. Oitava colocação para o Christian Hahn. Em nono, Pedro Goulart. Em décimo, Leonardo de Souza. No campeonato, Samaia chega aos 132 pontos contra 93 do Raulti, 66 do Murilo Coleta. Enquanto na Fórmula 3 Academy, o Igor Fraga vai aos 114 pontos contra 93 do Marcel Coleta e 84 do Enzo Elias, os três primeiros colocados no campeonato. Carlos de Deus, o presidente da Federação Gaúcha de Automobilismo, fazendo a entrega de troféus aos garotos da Fórmula 3 Brasil. Samaia, Rauti e Palazzo, os três primeiros colocados. E aí o pódio da Fórmula 3 Academy. Pela equipe Procar, nós temos aí o Leonardo Barbosa recebendo o seu troféu como terceiro colocado na etapa. Pela Hightech Racing, o Enzo Elias é quem fica com a segunda posição. Aí está a premiação ao Enzo Elias. E a vitória, mais uma dele, pela quinta vez consecutiva, pela sexta vez no ano, é do Igor Fraga. Igor Fraga, Enzo Elias e Léo Barbosa, os três primeiros colocados. Por hoje era isso, a Fórmula 3 Brasil vai marcando o seu próximo encontro para o dia 16 de setembro, lá no Autódromo Internacional Ayrton Senna, em Londrina, em emoções que vamos acompanhar juntos aqui na tela do Band Sport, sempre pelo esporte.